Vamos aqui, então, para a próxima ferramenta, que é a ferramenta do retângulo. Né, parece que vai ser uma ferramenta simples, ela tem muitos, muitos recursos ali. Vou selecionar aqui uma cor qualquer para a ferramenta, isso eu já tinha mostrado anteriormente. Aqui ao lado, nós temos a opção, então, de aplicar um contorno e aplicar aí perdão aplicar um, um contorno não, aplicar uma cor em gradiente né, o contorno é o terceiro aqui posso selecionar uma cor em gradiente aqui eu tenho as formas dele né, se vai ser radial se vai ser de forma linear aonde eu trabalho então uma angulação aqui para o meu gradiente caso eu queira acrescentar mais cores basta dar cliques ali ó, e aí eu faço então a mistura de acordo com o que eu deseje aqui então é bem tranquilo não tem muita dificuldade aí dá para trabalhar um preenchimento aí de forma tranquila. Se eu quiser então colocar um contorno no meu objeto, aqui do lado está selecionado já a cor dele preta, você pode mudar, pode colocar qualquer cor e aqui se você quer ele tipo sólido, se você quer ele aqui né, do tipo DERD, ou se você quer ele dotted, tá Olha é que é por fora ali no centro e você pode aumentar também para poder ver. Esse esse tipo de contorno aqui dotted, ele fica no caso então como se fosse um preenchimento gradiente, né? percebam que ele está misturando algumas cores ali. Esse dash aqui ele vai fazer a mesma coisa, porém com uma, uma proporção menor da tá, joia, e aqui o preenchimento de cor única, cor sólida. Se eu deixar, por exemplo, o dash e clicar aqui né, e mudar a cor, ele vai mudar ali e vai manter a tonalidade no caso. Ó, posso modificar as duas áreas? Ó. Ele mantém a tonalidade que você selecionou para o seu gradiente, tá, joia? Mas aqui eu posso então modificar, é só questão de acabamento mesmo. Mas comum é deixar aqui o um insólido. Eu mesmo não gosto muito de estar utilizando contorno aí dentro dos meus objetos. Aqui acima, vamos começar até por essas áreas. É isso eu já tinha mostrado, opacidade aí num todo do seu objeto. Posição dele, tá joia? Com a transformação aqui, então tem opções aqui para trabalhar posição, trabalhar largura, altura é a mesma coisa que faz a ferramenta de transformação. Então não tem aí muito o que mostrar nesse campo de posição. Aqui as proporções de cores, como eu já mostrei, Aqui nós temos algumas opções de distorção para ele. Ó. Então posso fazer uma inclinação no meu objeto tanto na parte horizontal quanto na parte vertical. Deixa eu deixar aqui em zero. Percebam que ele tem também um pontinho antes aqui. Ó. Praticamente todos os, os recursos, né, ele tem esse pontinho. Todos os recursos que é recursos de modificação, tá? Então, é, para que, que serve esse ponto? Esse ponto ele serve para você trabalhar, na verdade aqui, até deixa deixar zero, a linha do tempo, alguma animação aí dentro do seu objeto. Vamos supor que eu queira fazer ele aumentar, um, bom, ele aumentar, ele né, está pequeno aqui, vou deixar mais ou menos. No meio e quero fazer ele aumentar, então se eu deixar ele desse tamanho que é 27 e marcar um keyframe, percebam que na linha do tempo ele colocou um quadro. Vamos supor que aqui, quando chegar a 2 segundos, eu quero que ele aumente um pouco. Quando eu aumentar o tamanho do meu objeto, percebam aqui que ele vai fazer justamente para mim de forma. É aqui, ele fez só na, na, na largura dele, tá é porque eu marquei um frame só, mas era basicamente isso que eu queria mostrar ele vai fazer, então, um aumento daquele objeto. Ó. Seria uma transição do tamanho anterior ou do tamanho inicial para o tamanho final. Vou dar um Ctrl Z para desfazer isso aqui, para que ele volte ao padrão dele e sem nenhum keyframe aqui, por enquanto. Depois eu vou explicar sobre a linha do tempo e explicarei sobre os keyframes. Por enquanto, só para que vocês entendam o que é esse ponto. Então, é para marcar a posição, o tamanho, né, ou a inclinação... Alguma modificação do objeto aqui na linha do tempo. Vou diminuir também o Transformer. Que eu creio que é tranquilo aí para vocês. Aqui nós vamos ter a opção sobre o cursor. Tá, que é o seguinte. Ao passar o mouse sobre o objeto. Isso só vai dar para visualizar quando ele estiver publicado. Eu quero que ele mostre por exemplo a mãozinha. Então toda vez que eu passar o mouse sobre ele. Ele vai mostrar para mim a mãozinha aqui como cursor. Depois eu vou mostrar para vocês lá então. Aqui em Corners. Nós vamos ter opções aí também de arredondamento do objeto, tá? Já? Então, quantos pixels aí eu quero arredondar esse objeto? Vamos aqui deixar, por exemplo, quatro lados. Né? Vamos marcar aqui uma opção de canto, por exemplo, para ele. E aqui eu vou então trabalhar aqueles valores. Opa, só que eu aumentei aqui a quantidade. Eu quero apenas quatro, perceba ali. Eu posso arredondar, na verdade, escolher né, é, exatamente qual canto. Eu quero arredondar, sem ter que fazer com todos. Vou marcar esse aqui de cima vou arredondar ele também. Percebam que somente esses dois, vou clicar fora, estão aí arredondados. Os demais ali não tem essa proporção. Tá joia? É bem tranquilo. É só para você escolher então qual lado do objeto será arredondado. Na próxima aula nós vamos finalizar com as demais opções e passar para a próxima ferramenta.